São Paulo. Cara, é um jogo muito importante, né? A gente sabe da qualidade deles, um confronto direto, onde os 3 pontos para nós é muito importante e a gente trabalhou firme para ir em busca dos 3 pontos lá. É muito importante ter uma semana cheia de trabalho, né, para o descanso, para trabalhar algumas coisas também. Trabalhamos algumas coisas em cima do que eles fazem muito bem, para anular e sair e voltar de lá com resultado positivo. Cara, é muito importante, né? Jogo a jogo, a equipe vem crescendo dentro do campeonato, né? Nesse segundo turno a gente começou muito, muito focado, muito bem, então espero que a gente possa continuar nessa sequência boa de vitórias e sem tomar gol, que é importante, né? Que no final do campeonato vai vir coisas boas. É muito importante, né? Eu gosto de frisar que não é só o goleiro, a linha de quatro ali. Quando vai atacar, ataca todo mundo. Para defender, tá todo mundo fazendo muito bem esse papel. Então começa desde o centroavante até o goleiro lá. Então a equipe toda tá de parabéns e a gente tem que continuar assim. É, sim, a gente está se entendendo bem, né? A gente conversa bastante, um tentando ajudar o outro ali. Mas igual eu disse, para o individual sair, o coletivo tem que estar muito bem. Então a gente está se ajudando, a equipe toda se ajudando e isso é importante. Não, é importante, cara. A gente tá dia a dia aqui, todo mundo junto, né? Todos os dias aqui. Então é bom ter essa união, ter essa parceria, que essa parceria sendo boa dentro de campo, fora também, ajuda bastante.